Vou gravar um vídeo bem rápido, só para acabar com aquele mito de que algumas pessoas propagam de que a economia em torno do Bitcoin não permite o crédito. Vou apresentar para vocês um site chamado BTC para quem não conhece, né, obviamente, onde você pode tomar empréstimo ou então investir em quem precisa de empréstimo, ou seja, emprestar. Você vai fazer o papel do, do fornecedor do crédito. E isso ocorre de, de pessoa para pessoa então aqui na, na apresentação ele já fala em taxas aqui anuais de% 19%, vai depender do, do investimento que você escolher e vou dar uma entrada aqui no site para vocês verem como é que seria né? mais ou menos se você está precisando de crédito ou empréstimo uh, você a primeira coisa que você vai fazer você vai é fornecer suas informações, né, redes sociais, fornecer identidade, é, sites relacionados. Né, aqui o meu está incompleto, mas enfim. É, Para que você consiga uma reputação no site e mostre que você é uma pessoa idônea, né, merecedora de receber o um empréstimo, como qualquer caso aí onde você é, estivesse precisando de crédito. E aí você vai... É, você pode também pedir opiniões de, de, de amigos ou de pessoas, né, que vão colocar referência sobre você e enfim. E e aí, por exemplo, vamos supor que você é, fosse investir, né? Vamos supor que você queira investir em alguém que está precisando de empréstimo. Né? Você simplesmente você vai catalogar todos os principais aqui. Você vai ver a taxa. Né, que eles estão oferecendo, claro que, que você vai receber juros, né? Vai receber empréstimo de volta mais os juros, o tempo, né? Enfim, e, e várias pessoas podem financiar determinado determinada pessoa e a pessoa vai dizer para que ela vai usar aquele dinheiro, etc. Né? E agora, se você está precisando de empréstimo, né? Então você simplesmente vai vai descrever seu empréstimo, vai escolher a finalidade, vai colocar o valor do empréstimo, né, em bitcoins, o tempo que você uh, vai ficar com ele até você pagar de volta, né, a frequência com que você vai pagar o credor, uh, a taxa que você que você vai vai pagar pelo empréstimo e assim vai, né, então Está aí algo assim totalmente independente do estado é completamente voluntário livre mercado excelente e que é, é extremamente útil né? e, e eu digo assim a internet é ótima para você para você ver a reputação das pessoas né você vai analisar cada perfil vai analisar o histórico da pessoa vai analisar opiniões, vai analisar tudo e aí você decide né, com quem para quem você empresta ou no caso se você tiver precisando de empréstimo né ou se você se as, as pessoas vão decidir se você merece ou não uh, bom esse é o primeiro btc Gen. Né, é o mais famoso tem esse Bitlanding Club também é a mesma coisa você pode investir ou pedir emprestado e enfim e é isso né? E, e um outro no final aqui é o bond Então, assim, é, você pode conseguir taxas muito maiores do que deixar na poupança ou o que for, né? e, e o melhor, assim, esses sites não estão submetidos né, ao Estado brasileiro, o que seja, né? ainda que você diga, ah mas eles estão nos Estados Unidos, né? lá tem uma certa legislação, mas é, lá é uma economia mais livre, né? e o melhor de tudo, você está lidando com pessoas do mundo inteiro. Isso é infinitamente melhor do que você ficar restrito a um mercado, esse mercadinho aqui do Brasil. Sabe que o mercado do Brasil é uma piada perto do, do mundo. Né? Então é muito melhor. Você pode emprestar para o americano, você pode investir em um, um chinês, você pode. Enfim, qualquer pessoa. Então fica a dica aí para quem achar interessante. Se tiver dúvida, pergunta nos comentários. E de vez em quando eu vou fazer um vídeo assim, dando uma dica. Até com a intenção de divulgar, porque eu sei que apesar de muita gente conhecer esses sites, é, tem outro, muito mais pessoas que nunca ouviram falar. Então né, quem sabe aí seja útil para alguém.